Joinville, Santa Catarina, aqui no posto Zandoná. Pessoal, eu quero mostrar para vocês a bênção recebida da semana. Quero apresentar para vocês aí a meu novo instrumento de trabalho, a minha casinha. Borde rosa, gente. Muito sonhada, muito esperada, muito pedida a Deus. E ela tá aí, gente, ó. Linda e maravilhosa. A partir de hoje eu vou começar a trabalhar com essa. Agora, quando vocês verem meus vídeos, ainda tem alguns vídeos. Peraí, tem um barulhinho aqui. Dia 5 foi o dia que eu recebi essa bênção nas minhas mãos. Eu quero agradecer a Deus, primeiramente, né, pela bênção aí recebida, e também eu quero agradecer ao meu chefe Amarildo, toda a equipe da Transbem Transportes, que me proporcionou esta felicidade. E eu quero apresentar para vocês aí, e quero deixar aí para vocês deixarem nomes. Qual que vocês acham que eu devo falar? Casinha cor de rosa? O que vocês sugerir para mim aí? Deixem na sugestão do comentário. E tá aí, gente, para vocês. Voltinha aqui em volta para vocês verem. Essa é o meu novo instrumento de trabalho, pessoal. E gostaria muito que vocês orassem por mim, que vocês abençoassem aí a minha vida grandemente. Vou mostrar aqui que já foi instalado aqui as caixas de cozinha, porém ainda não limpei, porque foi mudado na segunda-feira, né? Na terça-feira foi mudado, e eu ainda não consegui limpar ainda as caixas, organizar, deixar tudo arrumadinho, para depois fazer um vídeo bem legal para vocês. Então tá aqui, as caixas de cozinha já estão colocadas, a parte de elétrica ainda não foi posta, não está instalada ainda. Então, eu vou estar amanhã na Transbem Transporte durante o dia fazendo isso, gente. Tentando colocar parte da elétrica, inversor, mudando ali a parte do bujão de gás, que ficou muito para dentro. E aí, conforme vai, eu vou me ajeitando na casa, eu vou mostrando para vocês cada dia mais. Conforme for indo aí, eu vou mostrando pra vocês. Essa aqui, gente, é minha casinha deste ângulo aqui. Linda e maravilhosa. Tá aí, gente, pra vocês verem. Apresentando a nova casinha cor-de-rosa. Grande beijo a todos vocês e até o próximo vídeo.